Deus, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, o que é que eu vou fazer hoje? Merda de atraso de vida. Merda de tempo que não para de contar. Tic,
tic-tac, tic-tac. Tempo que conta, tempo que não conta. Tempo que está a passar. Tempo de vida, rua, acidente. Para, para e olha. Para e vê. Para e sente. Sentes-te a parar, não pares, corre. Já sentiste? Pessoas, pessoas, pessoas. Multidões, transeuntes, caminhões, encontrões, acidentes, trambolhões. Vês a senhora que passa? E o homem? E a criança? E aquele que dorme na rua? Quem queres ser? Empregada, mulher de dias, pedreiro, secretária, agricultor, trabalhador. Trabalharemos, trabalharando, baralhando, baralharemos os nossos sonhos, os nossos medos, os nossos danos, mas sem enganos, que a meta é mais longe. Que a meta é mais um ano, é mais um mês, é mais um dia. E corremos e não vemos. Não vemos quem passa, não vemos quem somos. E o conto é o objetivo, a meta, corremos. Deixamos de sentir, deixamos de olhar. E olhamos para dentro e ignoramos. Ignoramos e não queremos ver. Deixamos para trás o que não quisemos sentir. E tornámos a comédia da qual não quisemos rir. Viste quem passou por ti hoje? Tenho que ir. Tenho que ir, o comboio está à minha espera. O comboio vai partir.
Eu estava sentada ali. Eu estava escondida atrás da câmera. O senhor disse: por que dança contemporânea é tão triste? Alguém respondeu: o mundo é triste. Todos nós vivemos com medo. E por que vocês não fazem uma dança de esperança? Eu não pensei. Eu disse: Eu vou acordar de manhã, saltar da cama e vou fazer. Eu não sei dançar. Eu não sei falar. Eu não sei ouvir. Então, eu fui no túmulo de Santa Joana com duas rosas. Uma de verdade, com perfume, e uma como eu, de mentira. E ela disse: dance, dance. Como na festa do Rosário dos Pretos.
check it. Call Lil C's, tell that motherfucker to bring me some motherfucking weed in the hospital. Fuck that. So that's the story. Go pick up 10,000 from Dennis. Go check about like 20 G's from dinner. I need about 3 weeks of recovery. Both the nurses is loving me, saying the best part of the day is my half. Feeding me breakfast and giving me smoke crack. You make sure I got dead in the streets. Nigga, I'm getting high, getting head on the beach. Chilling, sitting on about half a million. With all my niggas, all my guns, all my women. The next 2 years, I should see about a billion. All forking up a drug dealer. Got no amount for the other side fucking trip. Any repercussions, you're my fear, spit clip all the time. I protect the war round, broke flows, and that's how it goes. Son, I got 99 problems, but a bitch ain't one. I got the rap patrol on the cat patrol. Folks that want to get show my cast is closed. Rap crazy, saves money, cash holds. I'm from the hood, stupid, what type of facts are those? If you up the holes and it's at the toe, you celebrate the minute you was having done. I'm like, fuck facts, you kiss my whole asshole. If you don't like my lyrics, you can press fast forward. Now beat with radio, if I don't play that show, they don't play my hits, well, I don't give a shit, so. Rap mags try and use my black ass, so advertise can give them more cash for ads. Fuckers, I don't know what you take me as, or understand the intelligence that Jay-Z has. From rags to riches, niggas, I ain't dumb. I got 99 problems, but a bitch ain't one. Hit me. 99 problems, but a bitch ain't one. If you have a girl problems, I will back you, son. I got 99 problems, but a bitch ain't one. Hit me. Somebody by the waist and, ooh, that throw it in your face like, ooh, have naughty good body.
These weak arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous. But on the surface, he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out. Time's up, over, loud. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes gravity. Choke, he's so mad, but he won't give up. Daddy's he know, he won't have it. He knows his whole back to these ropes. It don't matter, he's dope. He knows that, but he's broke. He's so stacked that he knows when he goes back to this mobile home.
Thank you.
gönderdi elim. انا ولدت خليته في الغربة
muitas pessoas que, aliás, todas as pessoas vieram pelo, né, pelo prazer de dançar, né? E como vocês viram, com um alto nível, muitas coisas diversas, né? E tem o assim, é. Para mim é muito, assim, muito importante esse momento que está acontecendo aqui, porque desde o início, assim, desde quando eu comecei a fazer dança, né, sempre tive muito apoio assim, da minha família, de pessoas próximas. Né? Então eu estar aqui hoje fazendo isso aqui é uma coisa muito marcante. Vocês podem reparar ao longo da coreografia, funcionávamos mesmo com grupo.
lembrar para outras atuações, outros palcos, habituar com esse clima de bailarinos, de ensaios, outras coisas. E agora ele até falava sobre sombras da noite. Então aquelas luzes como se fosse a luz no fim de tudo, os nossos pesadelos, nossas sombras, as coisas que nós temos medo e escondemos. Então, isso é só para vocês falar, tá? Agora é emocional que está. É isso. Estava no verso, o agricultor. O que é ele também? Exatamente. Bom, super linda companhia portuguesa, vai lá também por ali. É um nome grande, na verdade. E fui convidado para o Paulo e hoje soube que ia dançar. Então decidimos fazer aqui uma improvisação, uma coisa que nunca fizeram. E correu bem, em princípio. A gente não. A gente não. Sou bailarina da portuguesa.
agradecer o pessoal do Estaleiro, sempre deu apoio pra gente. Meus alunos que estão aqui, meus amigos de profissão, que eu vou ter tempo, muito tempo por dia, enfim, e ao público em geral, né? E muito agradecer. Sofia, a Rita, também de Deus, a Moema, também que já veio. Vem de vez, tem o Júlio também que está aqui, a Sandra, que fizeram a primeira edição também. Esse rapaz, aqui, né? Que homem, essa galera aqui. Queria agradecer mesmo de coração a minha namorada que está ali também, que me dá muita força. Né? Meus amigos de profissão, que também estão aí, Alder e tudo mais, só quero agradecer. Obrigado. Ano que vem tem mais!